Até aqui. A minha? Pagar 30 anos. Cara, só espera, mano. Tá, tomou capa, mano, esse VLS aí. VLSJS, mano. O cara ficou só na nave. Fate. Tô trancado, mano. Water kill do homem. Vamos pra matar. Calma. Aí. Vai ser um mano, Free Fire, apesar de ser sim, mano, eu gosto de jogar, mano. Tipo,